botar os ingredientes aí já? Eu vou colocar. Tá. Põe de porco. Ah, não, mas pera aí, Luiz, eu quero começar a gente filmar, né? Isso, beleza, então. Bom, nós estamos aqui em Ubatuba, Ubatuba, na Praia da Enseada. Praia do Perequemirim. Aqui já é Perequemirim? É Perequemirim, é. Ah, legal. Com o Simão, que veio lá do povoado de Ponte Preta. É, eu vim do povoado chamado Ponte do Rio Preto. Ponte do Rio Preto, isso, que fica... Goiás. E você vai apresentar para nós o prato típico de Goiás. O prato típico de Goiás, que é o frango piqui. Que não podia deixar de ter piqui, né? Ah, não pode. O frango sem piqui é o... É, nós vamos fazer meio adaptado, porque o frango caipira ia demorar muito. Demorar um pouco mais, então, né? Vamos fazer então, com frango branco. Frango de grande normal mesmo, né? Lá, vocês chamam frango caipira do quê? Frango caipira mesmo? Frango caipira mesmo. Nome, é, né? É, caipira legal. Mesmo. Legal. É, o nome é caipira. Ô, Gabriel, chega aqui, eu quero apresentar aqui. Frango caipira é o pé duro, né? O culpado é o pé duro, é. Ah, chama pé duro, é, lá? É, o caipira ou o pé duro também, mas na minha região é mais o frango caipira mesmo. Caipira. É. Legal. Então, o Gabriel é filho do Simão. Isso. E ele é o culpado da gente estar aqui. É. Ele me achou na internet e apresentou a família dele. É. Apresentou isso. O avô, a avó, as tias, primo. A mãe não quer aparecer, a mãe não gosta, né? Mãe de vergonha. Aí o Simão, fiquei sabendo que ele faz esse prato, eu falei assim, poxa, você não faz pra nós filmar? Na hora, né, Chico? Beleza, então. A primeira coisa que faz, Simão, o que, que é? É, vou colocar aqui a gordura, né? Aham. Uhum. Banho de porco. Eu já gostei. Fogão de lenha, banho de porco, panela de barro. Vocês usam panela de barro lá também, não? Lá antigamente, ô Chico, muito tempo atrás, o pessoal usava muita panela de ferro. De ferro? É, de ferro. Aí depois foi indo, né, e mudou a panela de inox, alumínio, né? Uhum. Mas de ferro usava bastante. Beleza. E a gordura de porco é normal lá? É normal. Lá antigamente o pessoal usava muito, né, a banha de porco. Isso aí é sal com alho? Isso aqui é sal com alho. Sal com alho. Aqui. E você nasceu na roça, Simão? Nasci na roça. Ficou lá até 14 anos? Até 14 anos de idade. Uhum. Fiquei lá na roça. Aí depois de 14 anos eu... Veio conhecer o mar? Fui pra Brasília. É. Fiquei um ano em Brasília. De Brasília tive a curiosidade de conhecer o mar, através de uma tia minha, tá, que morava aqui na Praia da Maranduba, aqui em Ubatuba, né? Tá. Aí me convidou pra vir pra conhecer, eu vim. Pra voltar depois de um tempo, ficando. E uma sereia te fisgou. E eu falei, uma sereia me segurou aqui. Ah. Então, faz 30 anos que eu moro aqui. 30 anos? É. Aí construí minha família. Era aqui. Era boa essa isca, hein, bicho? Boa, viu? Legal. Sal com alho. Sal com alho. Gordura de porco. Gordura de porco aqui. A panela de. De barro. De barro ela demora um pouquinho mais, demora, né? Demora um pouquinho pra esquentar, né? É. Porque você até. Mas esse fogo é bom, hein? Diz que foi você que fez esse fogão? Eu, na verdade, foi um rapaz que fez pra mim, sabe? Ah. Mas eu auxiliei ajudando ele aqui. Mas o projeto é dele? Não, o projeto é meu. É meu? É seu? É, o projeto é meu. Mas e como ele é que só você... executou pra mim. Mas você fez do jeito que você lembrava que era lá em Goiás? É, no Goiás, na verdade, ele fazia de barro, né? Era Sim. feito de barro. Aham. Como o fogão a lenha, como fazer o forno também a lenha, feito de barro. Não ia cimento, tijolo, nada? Não, era no barro puro mesmo. No barro puro? No barro puro mesmo. Como que era? Vocês iam colocando um montinho de barro? Um... Não, ia espalhando, né? Fazia o barro, a macera de barro mesmo, que é um barro que dá liga, né? É, um barro bem ligado. Bem liga, fazia a forma, uh-huh. Fazia com uma tipo bambu que chama taboca, né? Fazia a armação, tudo, preenchia tudo ali com o barro, fazia as bolas tudo certinho, colocava a chapa. Esperava um tempo para dar a curada do barro e já estava pronto. Já. Mas as formas eram de bambu ou era de tábua? Não, a folha de taboca. É parecido bambu. Parecido bambu? Bambu, é. Nós chamamos de taboca. Olha que só. Era o pessoal usava para fazer armação, para fazer o fogão a lenha, fazer o forno, para cobrir casa, porque antigamente as casas na época eram tudo casa de palha, né? Sei. Feito de palha, então servia como ripa. Servia como ripa como a taboca. Ripa, a taboca. Mas essa taboca que você fala, ela dava estrutura ou ela dava forma por fora? Ela dava forma. A forma. A forma. Ah, fazia... A estrutura você fazia uma, tipo uma forquilha, né? É. Fazia uma forquilha nos quatro cantos e fazia a base com a taboca para aguentar o barro, fazer a forma. Que legal. Aí babeava e ficava... Ou seja, só precisava de material da natureza para fazer o só fogão. Só natureza, só. Que legal. Não tinha cimento, não tinha cal, não tinha areia, era barro puro mesmo. Barro puro. Barro puro. E ele rachava de vez em quando? Rachava. Vocês iam lá e passavam... Só que aí o pessoal usava um processo de colocar açúcar, né? Coloca açúcar. E muitos faziam com a garapa, caldo de cana. Diz que racha menos. Racha menos. Racha, mas não racha tanto se fizer como barro puro. Uhum. Só barro puro. E quando rachava, vocês passavam... Aí passava, ia lá, pegava nata um barrinho, de barro. Nata de barro, tampava aquela rachadurinha aí. Legal. Esquentava, maravilha. Pra você ver como esquentava. Beleza. Bom, não quero te tirar atenção. Olha, veja lá se não tá na hora aí. Não, não tá não, né? Você espera dourar um pouquinho mais, né? Dá uma dourada. Dá uma dourada aqui no alho, né?
Você vai botar a cebola também? Vou colocar uma cebolinha. A cebola eu gosto de colocar mais no final. Você é dos que coloca alho primeiro, né? Eu gosto de colocar o alho. Eu também. É. Eu gosto de colocar o alho primeiro, senão ele não doura, não. Não doura. É. A cebola dá mais rápido, né? É. A cebola tem muita água, não deixa o alho doura. É, não deixa o alho fritar, na verdade. Fritar, né? É. Olha, você vai caprichar na banha. Você não tá economizando nada. Um pouquinho na banha, né? Pra dar mais. O povo aqui come banha, não? Aqui na sua casa? Como? Banha como? É. Mas o pequi eu fiquei sabendo que é só você que come. Pequi, só, na verdade, é só o goiano aqui mesmo, viu, Chico? É só o goiano. Só o goiano. Com óleo não vai, né? Ah, é? Você também? Gabriel gosta muito de comida com banha, né? Temperado na banha. Aí você vai jogar o frango que você já passou na água no vinagre. Passei na água no vinagre, cheio de molho, né? Aham. Uhum. Agora eu vou colocar ele aqui. Isso aí é todo pedaço de frango, né? Todo pedaço de frango. Eu tô vendo aí que tem pé. Tem pé, tem o pescoço, cabeça, raso. Não. Cabeça não. Cabeça não. É. Na minha região não tinha muito costume de comer a cabeça do frango. Mas... Não. Não. Não vai por tudo? Não. Tô perguntando. Ah, não, porque eu ia fazer um pouco um piqui e um pouco sem piqui. Porque... Ah, porque a turma que come sem. É, come sem. Legal, legal. Piqui, né? Agora vamos colocar um pouquinho de açafrão, que é pra dar o... Da cor amarelada. Muito usado no estado do Goiás também, viu, Chico? É. Muito. Usa muito, pessoal. Vocês compram pronto ou vocês plantam lá? Como que é? Não, antigamente o pessoal plantava. Hoje em dia acho que já compra pronto. Já compra mas pronto. Tem muita gente que planta ainda, viu? Você lembra da planta do açafrão? Como lembro. É. É, tem um pé aqui, pai, no canteiro. Tem. Você plantou? É, meus pais plantavam muito, né? Uh-huh. Plantava assim, de um pezinho sempre no quintal, na roça, plantava de tudo, né? Inclusive o açafrão, que é o que usava na comida, né? Aham. Uh-huh. Usa meio direto. Oi? Usa direto açafrão. Usa direto. Açafrão é... O açafrão você pode fazer ele no frango, a gente usa ele no arroz, usa ele no peixe, na carne de porco, tudo pode usar. Tem um pezinho ali. O pé dele é parecido assim, um pé de gengibre, sabe? Isso, é. É uma coisa, folha igual a gengibre. Dá uma flor bonita. Dá uma flor bonita. É. Aí dá a raiz, né? Você arranca a raiz dele. Isso. Espera... Pega a raiz, corta a raiz, um pedacinho, cubinho, coloca no sol, deixa secar durante um tempo, depois você coloca no pilão. Isso. Só que eu tiro o legal. É isso aí mesmo. Gostei de falar esse processo. Vou esperar ele dourar um pouquinho, Chico, segurar um pouquinho para soltar o. Legal. O tempero do açafrão, né? Beleza. Vou cortar os. Daqui a pouco a gente continua. Então, Simão, o tempero é o alho que você já botou, o açafrão. É, o açafrão. Agora eu costumo colocar cebola, pimentão, né? E o que mais que vai? E o cheiro verde. E cheiro verde. É o coentro com cebolinha. Você usa coentro lá também? Usa muito coentro lá, Chico. Ah. E aí agora, depois vai só o piqui. Aí depois, tem pessoas que colocam junto. Eu vou colocar daqui a pouco junto, né, o piqui. Tá, depois que tá tudo temperado, aí o último ingrediente é o piqui, é isso? Não, o piqui pode ir junto já com os temperos aqui. Pode ir junto, pode né? Pode junto. Tá. Cozinha assim no tempo junto, sabe, do tempero. Entendi. E o Gabriel, sabe cozinhar também, não? Sei. Sabe também? Sei. Ah, então um dia a gente pode marcar você fazer uma receita. Com certeza, o que você quiser, né? O que você vai fazer? O que você quiser. Não, eu quero fazer uma que você goste, que seja maravilhosa. Qualquer coisa. Qualquer Gabriel coisa. Gabriel faz um arroz, Gabriel faz um feijão. É, um feijão tropeiro, sabe fazer? Galinhada. Sei. Galinhada. Galinhada eu nunca fiz, eu posso tentar fazer. Então não é o que eu quero, né? E agora? Feijão tropeiro, então. Pode ser. Legal, depois eu combinar, hein? Vamos ver o frango com a água quente, não é não, velho? É. Aquele lá, ó. Cebola dourada. Como é que você falou? Frango com água quente? Com água quente e com a cebola dourada. É o nome da receita, é isso? Não. Do prato? Põe água quente, cebola e deixa a cebola dourar. Ah. É uma hora pra fazer. Mas como que vai dourar se tá com água? A água seca. A água seca. E eu pego a cor da cebola. Ah, essa é interessante, hein? Onde você aprendeu? No YouTube. No Facebook eu vi. Hoje em dia as receitas aprendem no Facebook, né? Ô Simão, com quem que você aprendeu a fazer essa receita? É de ver mãe fazer? Vó ver fazer. Mãe fazer, Chico. É. É. E aí lá porque... você fazia ou só veio fazer aqui de saudade? Não, eu fazia também lá. Fazia também? É. Porque nós somos quatro irmãos, sabe? É. E eu sou mais velho. Ah, então você já teve cuidados menores. Tive cuidados menores. Então quando minha mãe saía com meu pai pra algum lugar assim, uh-huh. aí deixava... Eu como responsável deles, e se fosse e fazer a comida, tinha que fazer. Uhum. Se fosse para socar o arroz, eu tinha que socar o arroz. Mas alguém te ensinou ou você... Fui aprendendo com a minha mãe. Aprendeu vendo. É, vendo minha mãe fazer. Legal.
E o coentro que vocês usam lá é igual esse aqui que você é tá igual a esse aqui. É o que parece uma salsinha. Exatamente, né? É igual esse. E assim, aquele coentro que tem aqui, você não gosta daquele coentro? Gosto coentrão também, muito também. Bom. Mas esse coentro que tem aqui, lá pra nós já não tem. Lá não tem não esse? Não tem. Só tem esse aqui mesmo, que é o tradicional mesmo. Era plantado lá, vocês? Plantado. Tava. Era que minha mãe fazia horta, né? Uhum. Quando fazia horta grande, sempre tinha um canteirinho com uma salsinha, ou com um coentro, uma cebolinha, né? Tipo nosso lado de Goiás. Agora é. Olha, meu Deus. E aí, Simão, você colocou o piqui aí? É deixar o frango cozinhar agora, né? Agora deixar o frango cozinhar para ele pegar o gosto do piqui, né? Você vai colocar esse caldo aí? Depois eu coloco esse caldinho aqui para dar um. Então, aí eu quero que você explique como que é a árvore do piquizeiro, que época que colhe, como que colhe e você aqui em São Paulo, como que você consegue guardar o piqui, né? Certo. Porque é uma preciosidade isso aqui pra você, né? Muito. Demais. É mesmo. Porque aqui, às vezes, pra achar o pequi aqui, aqui em Ubatuba tem uma feira de sábado. Ah. Quando é a época do pequi no estado de Goiás, o pessoal vão aqui no São Paulo, no Ceasa, em São Paulo. E traz pra cá. Traz pra cá pra revender. Porque já mas sabe que tem uma turma que consome. Uma turma que consome, que gosta, né? É. Então já deixei recomendado pra ele. Às vezes que vier... É, inclusive até deixou um telefone com ele pra me ligar que eu ia lá buscar com ele lá na feira. E custa muito caro? Porque bom, lá vocês pegam na árvore. Lá a gente pega na árvore. Caiu. Ah, é quando cai que é bom. Quando cai que é bom. É. O piqui bom mesmo é. Você pega no chão. É, no chão. No chão. Aí você sabe que ele tá maduro mesmo, né? Tá. Aí eu deixei até meu contato com ele. Mas questão de valor, é uma sacolinha pequena, cara. Que é R$6 com. Quantos? Quatro piquis, quatro em casca, né? Não caroço, em casca, né? E dentro de um fruto tem quantos caroços? Geralmente vem três, vem um, vem quatro. É, então. Vem um fruto, vem quatro. É caro, então. É caro. Pra fazer aquele potão que você mostrou na dele aí. Vai bastante, viu? É. E a árvore do piqui, ô Chico, ela é uma árvore assim. Qual que eu posso comparar assim pra você? Uma árvore grande, o cerrado. É o ano inteiro verde. O ano inteiro verde. O ano inteiro ela tá verde. Ela é bem fácil de destacar lá no cerrado, porque tem a época da chuva, o mato tá verde, tudo tá verde, a vegetação inteirinha, né? Mas na época da seca, só ela tá verde. Só ela tá verde. Então olha, é mais fácil destacar ela. Aham. Uhum. E o piqui usa para outras coisas? Vocês comem de outro jeito? Lá a gente costuma usar o piqui no frango, né, que eu tô fazendo aqui hoje, faz no arroz e no feijão também. Ou então você pode fazer ele, dar uma refogada nele. No feijão? É, você faz no feijão também, ou pode comer ele puro. Faz uma refogada nele e pega ele sem colocar nenhuma, nem no feijão, nem no arroz, nem no frango. E pode comer junto, acompanhado com outra coisa. E quando não tem, quando é fora de época, vocês não comem ou vocês guardam ele de algum jeito? É, guarda de um jeito. Pega e faz a conserva, né? Como é que é a conserva? A conserva é um... É a mesma que você tem aqui? É a mesma. Esse... Coloca no vidro, né? Faz um... Passa na gordura. Ah, passa ele... na gordura. Passa na gordura na panela, deixa ele dar aquela fritada. Aí coloca no vidro. Coloca um céu e você pode comer durante um bom tempo. Mas ali só tem gordura e água. Ali na verdade tem água. A gordura é do pequi, né? Porque ele solta até a gordura, pequi. Ah, mas então você não precisa adicionar a gordura. Não, você coloca um pouquinho só para nas primeiras. Para no começo não grudar. É, depois ele grudar. O próprio pequi solta a gordura dele. E botar um salzinho, alguma se coisa quiser, ali? Coloca se quiser, coloca aí no gosto, né? Tá. Coloca um salzinho. Doce de pequi não faz. Ó, já vi dizer que tem sorvete. Ah, tem sorvete. Licor. Tem licor de pequi. Sorvete tem. É verdade, tem agora tá lembrando. E aquela história que tem os espinhos? Como que, aonde que tá esse espinho no pequi, cara? Então, o espinho do pequi, ele é assim. Ele é o caroço, né? Ele tem a casca dele em volta dele e dentro da casca tem os caroços. Que são esses amarelos. Esses amarelos que eu coloquei aqui no frango agora. É. Aí, na hora de comer, você vai corroer o caroço.
O espindedo tá dentro do fruto, dentro do caroço. Então você tem que parar numa hora ali. Tem uma certa hora que você chegou no final do caroço e não pode mais, senão você... Vocês já estão veiados com essa vez aí, né? Já. Mas quem não sabe... É, no começo, logo que ele sabe, já espetou a boca. Já espetou a boca. Mas pra quem não conhece, se for muito assim, sem... É. Vai e espeta a boca. Legal. Espeta mesmo. A língua, os beijos espeta mesmo. Beleza. Nossa senhora, vai ficar gostoso, né? Ah, o arroz, você vai jogar aí dentro pra fazer ou você vai fazer a parte? Como que é? Ó, a gente costuma fazer também a galinhada, né, com pequi. Se fosse, no caso, hoje nós não vamos fazer a galinhada. Se fosse fazer a galinhada, nós jogaria o arroz... Agora nesse, aqui. Ponto aí. A hora que o frango estivesse no ponto, quase no ponto, aí, jogar o arroz, que o frango terminaria com usar com o arroz dentro. Tá. Mas como hoje não vamos fazer só o frango com pequi... Vai fazer o arroz à parte. Né? Tá bom. Até porque você vai fazer um outro frango sem pequi. Sem pequi, porque nem todo mundo... Porque tem dois paulistas aqui que não curte não o pequi. E não sabe o que tá perdendo. Não sabe o que tá perdendo, gente. Além de ser saboroso, gente, é muito nutriente, né? Que tem muita vitamina. É, eu não sei quais são as propriedades do pequi. Tem muito. É, mas você é suspeito, porque você é goiano. É, sou goiano. Você vai falar bem do pequi, né? Portanto, tem uns estados aí, ô Chico, que fala do pequi, mas o forte do pequi mesmo é o estado de Goiás. É, né? É. Portanto que o prato típico do estado de Goiás é o frango pequi. É o frango pequi. É. Por isso que eu pedi pra você fazer. Exatamente. Aí tá. Daqui a pouco já tá no vídeo pra nós. Beleza. Então agora vamos deixar o frango chegar no ponto. Chegar no ponto, vamos acrescentar um pouquinho de caldinho aqui, né? Ah, então esse caldinho você vai colocando à medida que vai secando. Vai secando. Vou colocando, tá, que é o caldinho do pequi. Gente, eu posso experimentar esse caldinho? Claro. Pode pegar sua colher mesmo e bota um... Não, bota aqui na minha mão, aqui mesmo. Uma gota mesmo, assim, só porque... Isso aí. Aí, tá bom. É muito gostoso esse caldo, né? Eu já tomei licor de pequi, eu lembro desse gosto. Uh-huh. É uma delícia isso, gente. É bom, muito bom. Eu não sei o que esses dois acham de ruim nesse negócio aqui. Não sei. Sabe que tá perdendo, que é muito bom. É. Eu, como sou goiano, suspeito a falar, mas... Ô, Gabriel. Oi. Fala pra... A sua mãe nem vou pedir pra ela, porque ela vai desmontar. Não. Ela vai falar? Ô Gabriel, o que você acha de ruim no pequi, cara? Ah, o cheiro não me agrada. É enjoativo? É o cheiro? Mas você botou na boca, pelo menos, pra saber? Não. Não botou na boca? Ai, então você não sabe o gosto que tem. Vontade. E você, Rita? E você, Rita, o que você não gosta? Não, eu até como, mas é falta de costume. É, né? Mas eu como, sim. Se estiver morrendo... Não, o pequi eu não como, mas, por exemplo, aquele frango eu como. Ah, eu vou, você vai comer? Vou. Ah, então bota mais frango aí, os irmãos, que ela vai comer. Ela... É só tem um chato aqui que não vai comer. Viu? E a senhora, dona? A senhora vai comer o frango com pequi? Eu vou comer amanhã. Amanhã? É. Então, ó, eu vou cobrar, eu vou filmar você comendo amanhã na casa. É pra acabar com os piqui do Goiás. Então, se eu já tiver comido meu pedaço, você pode acabar e ainda comer mais. Eu sei, tá vendo? Legal. Bom, agora vamos esperar o frango cozinhar. É, daqui a pouco já tá no jeito. Você viu que você ganhou mais um freguês aí, né? Boa. Eu não sei se foi intimidado pela câmera, mas ela aderiu. Ela aderiu. Aderiu. É. Gostei. Tá bom. O arroz não é meu, hein? Você vai fazer o arroz? Vou. Ah, então vou filmar o Gabriel fazendo o arroz. Deixar. Tá bom. Fome aí. Ninguém, né? Muito cedo pra vocês. Não, se vocês não quiserem comer, só eu como pra experimentar. É. Tem problema não. Eu como pra experimentar. Você quer, Chico? Não precisa acompanhar eu. Não, eu como sozinho. Beleza. Aí então, você filma eu? Filmo. Então vai lá. Tá pronto mesmo? Tá pronto, Chico. Tá pronto. Tá bom, eu vou comer então. E feijão? Não, eu não comi feijão não. Isso aí eu vou comer só o frango, o pequi e arroz. Feijão come em casa, né, Chico? É. Eu não quis dizer isso para não ser machucado, né? Olha que beleza. Ele já falou isso de manhã. Eu já falei, eu gastei essa já. Vamos comer o frango com pequi de Goiás, do Simão. Bora. Simão,
Eu já quero agradecer antes, porque eu tenho certeza que isso aqui tá gostoso. Ainda mais com esse arrozinho cheio de banha do Gabriel. Obrigado, Chico. Opa. Gente, Gabriel, seu arroz já dá pra casar, viu? Esse ficou bom, hein? Bom de sal. Então, Simão, eu posso pegar um pequi desse? Sim. E ir devagar, né? É, aí você vai correndo ele devagar, correndo só a carne que tem em volta do caroço. Lógico que eu vou pegar. Na hora que você sentiu a firmeza no dente, né, no caroço, aí você para. Senão vai pegar a... Bom, um molinho, isso aí é principal, né? Tem que botar. Tem que ter um molho, né? Não, mas já foi, já botei, já botei. Eu só quero a colher pra comer. É isso aqui? É. Ó, ainda bem que ele me deu uma colher. Comer de colher. Vamos experimentar um pouquinho da pimentinha. Ela é minha, ó. É, eu vou deixar ela aqui, ó, separadinha aqui no cantinho. Ela é minha, vai devagar. Você ficou vendo a mesa assim. Minha. Eu vou comer no banquete, né? Quer que dá zoom no prato, Chico? É. Você sabe fazer o zoom? Você já manja minhas filmagens, né? Piqui é melhor pegar na mão ou não? Com a mão. Com a mão, piqui? Com reais. O certo é comer o piqui com a mão. Com a mão. Direto, né? Com a mão. Aqui na. Você trabalha aqui na com a mão. Mas tá quente agora. É, agora tá quente. Espera ele esfriar um pouquinho, você vai comer. Então daqui a pouco eu vou comer quando ele esfriar. Gente, que delícia. Bom, Chico? É muito bom, cara. Sabe aquele gosto exótico assim, que não é que a gente tá acostumado na comida, mas assim, ele preenche o fundo da boca. É muito bom. Eu já conheci o gosto do pequi, mas nunca tinha comido frango assim, muito menos feito por um goiano, né? É. Simão. Beleza, Chico? Obrigado. Tamo junto. Tamo aí. Próxima vez que eu encontrar pequi, eu já sei como fazer. Gente, façam na sua casa, vocês vão adorar. Mas eu quero comer o piqui, amor. Eu quero experimentar o piqui, gente. Porque é com a mão, amor. É, vamos queimar um pouquinho a mão, vai. Não precisa, não. Gente, que delícia. Maravilhoso, né, Chico? Que coisa boa. Quem não come piqui, nunca comeu e não gosta, não sabe o que tá perdendo. Sabe que é aquela mistura de sabores? Que ele é meio doce, não tem um meio docicado assim? É muito bom. Aí o tempero já dá aquela controlada no gosto que ele tem, né? Porque a gente fez na Alexandrina uma vez, o piqui tava verde. Tá verde? É. Não, também ninguém sabia fazer, né, amor? Não. A sorte que o cara falou pra gente não morder. Senão a gente... Ah, se não... A gente tinha mordido. É, mordeu e espeta a boca na hora. Gente, é muito gostoso. O piquinho vai essa aqui, vai correndo. É igual um esquilo, um esquilo roendo um pouquinho, né? Isso, isso que eu te falo. Mas roendo ele assim por fora não tem perigo do esquilo. Não, não tem. A hora que aproximar da parte mais firme... Opa! Ai, para que já chegou já no. Se aproximar muito, chegou no espinho. Ó. Maravilhoso, gente. É muito bom, gente. É muito gostoso. Gabriel, obrigado por você ter insistido tanto pra vir aqui, viu? Eu valeu. Agradeço. Fiz ótimas entrevistas, comi muito bem. Todos os dias eu comi super bem aqui. Nós agradecemos a presença aqui, né, Gabriel? Não, comeu o piqui com nós, a comida do Goiás. Ah, o piqui é direto do estado de Goiás. Esse piqui é de lá, né? É de Goiás, direto de Goiás. Então, o Simão quer agradecer a pessoa que trouxe o piqui pra ele. Vai lá, vai lá. É, eu quero agradecer quem trouxe pra mim, na verdade, porque aqui é difícil assim de achar. Acha às vezes no dia de sábado na feira, né? Encontra, mas não é todo sábado que encontra. Então tem um meu primo lá de Goiás que trouxe pra mim. Duas conservas grandes. Doutor Bazin, né? Conhecido como Doutor Abadio. Doutor Bazinho, que eu moro lá na Ceilândia, em Brasília. Obrigado por lembrar de mim, meu primo. Muito bom, viu? Isso aqui vai durar por um bom tempo aqui, o piqui. Eu comi o piqui até umas horas, se Deus quiser. Escuta, você tem uma teoria também? Que essa comida do piqui, o povo, né, que não tinha acesso à cidade, à comida da cidade, acabou descobrindo essas comidas. Conta aí, como que é? Então, bota lá, filma, vai lá. Eu acredito, Chico, que acontece o seguinte. Assim... Pela dificuldade, assim, na época de morar na roça, né? O pessoal foi descobrindo suas comidas, assim, através da necessidade, às vezes, né? Eu comparto ele também, acho então, que é isso, acho que o pequi foi um deles, o açafrão, né? É. E eu digo assim porque eu quando nasci, aprendi comendo isso aí. Que era pequi no arroz, pequi no feijão, pequi no frango, caipira, né? Mas o açafrão no arroz, o açafrão no peixe, né? E outras plantas, assim, que eu sempre falo nos vídeos, serralha, caruru, taioba, broto de abóbora, vocês comiam, não? Sim, broto de abóbora, sim, comemos. Sim. Muito.
né? Na época. Hora pro nobre, não. Como? Hora pro nobre. Não, essa eu não me lembro. Posso ter comido, mas não me lembro se foi esse nome, não. Mas o broto de abóbora, comeu muito. Comia muito. Vocês comiam salada lá, não? Às vezes sim, não todos os dias, mas às vezes alguém fazia uma horta e a gente comia salada. Couve. Às vezes. Não? Às vezes. Mas o que você comia de salada, então? Salada assim era mais quando alguém fazia uma horta, assim, né? E quando alguém fazia horta? Fazer uma horta, grande. Vamos comprar uma folha, pegar uma folha no vizinho. Aí não, né? Era como, não era. Hoje em dia, sim, hoje em dia o pessoal mas não tem a prática mais de fazer a horta. Mais forte era o legume, né? Mais forte era o legume. Forte era o legume. Abobrinha. Chuchu. Abóbora. Olho de abóbora. Abóbora era um prato tipo nosso. Quiabo. Giló. O que você falou? Olho de abóbora? O olho de abóbora. O que é isso? O olho de abóbora é quando a abóbora nasce a rama dela, é, né? Vai a rama, né? Aí o olho dela é o caminho que vai levar na rama. É. Então ali a gente cortava o olho dela, que é bolinho. Ah, é? Fazia então, tipo aqui eu chamo de broto. Broto de abóbora. Broto, a cambuquira. Nós chamamos de olho de abóbora. Chama de olho. Olho de abóbora. Aí, ah, legal. Cortava ali e fazia o legume. Ah, bota sobre o arroz temperado. Como é que é? É, mas isso aí não. Não. Como é que é? Então corta aí, arroz temperado não. Por que você não quer falar da arroz temperado? Não. Não, ele tem tanta história, só que ele não corta. É. É, deixa eu quero saber o que ele vai me perguntar. Ela pode contar as suas histórias? Eu quero saber o que ele vai me perguntar. Peraí, não me grava não. Ah, não. Peraí, deixa eu falar. Deu gostinho na turma, hein? Sabe o que acontece? O Simão, tô há mais de 20 anos com ele. Ele sempre tem uma história que nunca é repetida. Ele tem várias histórias. Então, igual esse do arroz temperado, ele contava que na época tinha necessidade, que a gente sabe. E aí tinha o arroz temperado. Só que eu não sei contar direito. O arroz temperado, na verdade, o que acontece? Era assim, pura dificuldade da roça na época, que todo mundo vivia do braço, né? Trabalhando na roça, para plantar, para colher, né? Ou servar um porco. Pra você chegar um certo tempo, matar pra ter a gordura de porco, né? Que era a banha de lata, que nós chama lá. Matava e colocava lá na lata e aí durante comia um bom tempo, né? Aí, por economia, por causa da dificuldade, ninguém fazia o arroz com banha, não fazia o arroz com óleo de comida. Então, era fazer o arroz, era o que chama arroz canja. Era o arroz com água pura só. Sem nada mais? Sem nada mais, um pouquinho de sal ou às vezes sem sal. Isso era para economizar ou porque não tinha mesmo? Né? Mais assim, pela economia, porque se acabasse, tinha dificuldade de buscar e pegar e ir até a cidade, comprar, trazer de volta, né? E aí não era assim frequente na cidade uma semana, outra semana que vem, era assim, tinha um tempo de ir na cidade. Então a compra que fazia na cidade tinha que durar aquele tempo. Tá, então essa economia que foi, nós fomos comendo assim, um arroz sem um óleo, que era arroz canha, só água fervia, colocava o arroz. É, porque tinha que esperar a próxima compra. Chamava de arroz temperado. Arroz canja. Arroz canja. Tem um arroz especial também que era de domingo. Que você aí, às vezes, né? No domingo, ela comia macarronada, que era o dia do macarrão. Sim. Que era com macarrão com extrato. Com extrato de tomate? Extrato de tomate. Extratinho pequeno, assim. Tem que fazer. Não tinha... Isso era comida especial, então. Dia de domingo, era o macarronada com arroz, o macarrão com extrato. O que era o trabalho do seu pai lá? Vocês viviam do quê, Simão? O meu pai, na verdade, meu pai era vaqueiro. Vaqueiro, trabalhava numa fazenda com uma pessoa lá. Ah, trabalhava para outra. É, para outra pessoa. Meu pai era vaqueiro na fazenda. Ele tirava leite ou... Tudo, tirava leite, fazia cuidava tudo. Do gado, né? É. Tinha uma rocinha dele que ele plantava uma roça. Então vocês tinham leite à vontade, né? Leite à vontade. Leite era à vontade. Fazia queijo também? Fazia queijo, requeijão, né? Aquele... Leite era todos os dias. Ele tomava leite. Mas era aquele requeijão de corte, assim, né? Não é aquele de colher que tem aqui, não. Não, requeijão de corte. É de corte. Você vai fazer no saco, né? Tipo um saco de linhagem. É. Aí fazer o requeijão. Qual a história do seu pai, que era bom negociante? E aí meu pai trabalhava na fazenda, era vaqueiro na fazenda. Mas além de ser vaqueiro, trabalhava na fazenda, que era o serviço dele, que trabalhava uma pessoa. E ele fazia os negócios aí por fora, né? Que era o catira, que se chama no Goiás, né? Fazer um catira. Ah, é? É. É uma breganha? É uma breganha. Que chama de breganha, né? Breganha. Lá pra nós é catira. Catira. É. Vamos catirar um cavalo. Tem chique, tem como com ela. Tripé que é pesada. Tá pesada a câmera? Foi só no tripé, pô. Ah, ele tá aguentando, ó. Deixa que eu vou. A Adriana vai, então. Senta lá no lugar dele. Aí, pô. Gente, ó, eu não parei de comer, tá uma delícia. Eu podia, bom, eu podia ter nascido goiano, porque eu ia me dar bem, viu? Eu acho que já tá até com fome você, né? Não. Vai aproveitar comer também. O arroz ficou bom nele?
Não, tá tudo bom, gente. Gente, é um perfume, parece um cheiro de suco. Ó, aqui, ó. É, parece um cheiro de suco mesmo, lá, cheira. Uma... É. Parece um maracujá um pouco. Tem, lembra o maracujá. Mas alguém assim, falou que faz licor também. Meu pai foi vaqueiro, né? É. E aí, ele fazia as coisas dele à parte, né? Que era negociar. Negociar é fazer o catira. Aham. Uhum. Catirava numa vaca, catirava um cavalo. E sempre ele pra ter uma redinha extra dele. Ele sempre muito foi bom no negócio e também preocupado com nós, com a família, né? Porque quantos irmãos? Nós somos em 5 irmãos. Um falecido. Você é o mais velho? Eu sou mais velho. Mais velho. É, hoje vivo somos 4. Somos 3 homens e uma mulher. É, você falou que era mais velho, que às vezes você fazia comida para os seus irmãos. Isso, né? Eu sou mais velho. E nós somos 5 irmãos, sou mais velho. Um faleceu afogado no rio, no Rio Preto mesmo, né? E aí nós somos 4, 3 homens e uma mulher. E qual que era o seu trabalho lá? Porque na roça a criança começa a ajudar cedo, né? Exatamente. E é o que eu fazia, ajudar meu pai cedo. Meu pai às vezes saía para algum lugar, falava, pega o gado, aparta as vacas, né, cura do gado. E eu ia pegar a finalidade, saía da escola. Mas você fazia isso montado? Montado, às vezes montado, às vezes a pé. Porque às vezes quando era perto assim da casa, a gente ia a pé e pegava. Quando ia para mais longe, meu pai falava assim, ó, vou sair para tal lugar, vocês vão... Pegar o gado em tal lugar, irmão. Aí nós pegávamos, chegava da escola, arriava o cavalo, eu com o irmão mais novo, né? E nós íamos atrás do gado, e aí ia cavalo. Você já arriava o cavalo? Arriava o cavalo, montava e nós íamos, nós dois. Porque tem que ter um arreio ali pra você amarrar a corda, é isso? É, tem que ter a riata completa, né? Que chama, né? O arreio, cabresto, freio e a riata, né? Arriava o cavalo, que nós chamamos, tá certo em cima a riar, né? E saía. Vocês iam com sapato ou era descalço? Não, às vezes nós tínhamos botina. A botininha. Às vezes? É, às vezes era botina, às vezes um quixote, que era que nós usávamos bastante na época. É. Mas tinha uma botininha que dava pra ir. Quebrava uma esporinha, né? Esporinha ia pro campo, vamos chamar, um campeão. E campeão gado. Então, quando você era pequeno, você acabou saindo de lá com 14 anos, né? Saiu com 14 anos. Mas você tinha ideia de voltar? Tinha, não tem, né? Sempre a ideia de voltar. Ah, você tem ideia de voltar sempre ainda? Sempre a minha ideia é voltar. Que legal. Por mais que eu moro numa cidade que... Sabe, que me acolheu muito bem, gosto muito da cidade, né? Por tudo que construímos aqui hoje, minha família, minha esposa daqui, meus dois filhos daqui, o Gabriel, a Luana, né? Estão daqui, mas a minha vontade sempre é a terra da gente, né? É. Sem voltar pra minha terra. Agora, você sabe que cada vez mais vai ficar difícil, né? Porque a sua filha tá crescendo, tá estudando, tá vai estudando, fazer família, né? Daqui a pouco esse pai família também. Mas acho que não vai tirar muito o foco, assim, que o foco, lógico, é a família, né? É. Mas eu... A distância também não vai impedir de ir lá, ficar um tempo. Eu acho que você vai ficar no bate-volta, né, cara? Porque a família, né? Eu acho meio difícil você sair daqui, viu, cara? Não sei não. Mas o coração tá lá também. O coração tá lá em Goiás, lá na minha cidade. Eu tenho uma terrinha lá, né? Uma terrinha lá. Fica próximo do povoado, né? Povoado do Rio Preto. É uma herança do meu pai, que é minha e dos meus irmãos. Nós somos 4 irmãos, então a terrinha tá lá pra nós lá. Inclusive o teu irmão que mora lá, que cuida lá pra nós, né? Tá lá cuidando, decidiu. E é lá que você quer levar eu? E lá eu quero levar você pra conhecer nossa cidade, nosso povoado, conhecer nossas tradições culturais que nós temos lá, que é muito boa, né? O povo faz essa comida lá todo dia? Todo dia não digo, porque às vezes assim até dá uma segurada, mas sempre tem. Então já é mais um incentivo. Mais um incentivo. Isso aqui é muito bom, cara. Se você chegar lá em Goiás e falar assim, não, eu quero comer um arroz com piqui. Acho que de 10 casas, as 10 vai comer. Fala, não, vai tem arroz com piqui. Tem o frango piqui, tem. Eita! Escuta, tá longe ainda do espinho, não? Tá longe um pouquinho. Olha, dá pra roer mais? Dá pra roer mais. Na hora que você aproximar, que você sentir a firmeza no... Começar a ficar duro? Firma, aí você para por causa do espinho, né? Tá bom. Esse negócio é muito bom, gente. Então, tem bastante. Tem bastante cada carne. Cada bolinha dessa tem bastante carne? Tem bastante, É, às vezes você pega um piqui que não é carnudo, que nós chamamos, Ah, tá. Ah, não é carnudo. A carne não tem tanta carne. Aí você pega que é carnudo. Ah. Igual esse aí que meu primo trouxe. É bem carnudo. Esse é bem carnudo. Bem carnudo. Todos que estão ali no pote, tudo carnudão. Todos carnudão. Tudo bem carnudo. Que mesmo. Beleza. Não, aí nós temos a nossa peça lá, Chico, que acontece. Geralmente tem a folia, né? Que é mês de junho e julho. Que é a folia de São João Batista, que é mês de junho, né? Finaliza no dia 24 de junho. Aí finalizou a de São João Batista e inicia a festa do Divino para Eterno, que é o Divino Senhor do Rosário, né? Que é julho. Às vezes para mim dá para ir, às vezes não. Ah, você costuma ir nessa época. É, nessa época eu fui umas vezes, não dá para ir mais por causa do meu trabalho, né? Porque é época de férias. Ah, é nas férias. É, eu trabalho bastante. Aí eu costumo ir em agosto. E nós temos um festeiro lá também no povoado do Rio Preto.
Que é a festa do Bom Jesus, Rio Preto. Que acontece do final de julho, né, para começo de julho, e finaliza no final, no dia 6 de agosto, que é o dia do padroeiro. Aí finaliza a festa. Aí eu costumo nessa época. Sei. A gente encontra todo mundo, né, participa da festa, né, participa, vai na a comemoração católica, né, da igreja. Uhum. Depois tem um forrozinho para nós dançar. Uhum. Aí revejo a família, assim, não digo todos, mas revejo bastante parente, e depois fica um tempo e vem embora. Dá para matar um pouquinho a saudade. Agora eu quero saber da esposa do Simão, a Rita, que ela tá comendo também, né? Já comeu. Comeu agora, ô, Rita? Você já imaginou, se imaginou morando lá em Goiás, não? Já. E aí? Você vai? Vou. Opa! Então já muda o que eu sinal, falei. Né? É, bom sinal, é. Porque vocês já vão todo ano passear, sim, né? Vocês contaram. Você se deu bem com o povo de lá. Eu adoro a Chapada, sou apaixonada. A Chapada é linda, né? É linda demais. Sou maluca por onça. Às vezes eu quero sair à noite procurar onça. Jura? Ah, meu Deus. Sou apaixonada por onça. Lá tem bastante. Menina, você vai procurar onça? Sou maluca, sou doida pra encontrar com uma onça, lógico. Eu quero estar dentro do carro, mas eu sou maluca. Sai ela, mas chuva indito. Maluca pra entrar. Você vê um guardadinho, né? Gente, eu não vou comer mais porque eu tô me sentindo tão bem. É mesmo? E eu quero ficar com essa boa sensação que eu tô, viu? Obrigado. Obrigado, tio. Maravilhoso, cara. Assim, ó, tudo perfeito, cara. Tudo muito bom. Aliás, essa família, todas as comidas que eu comi, tanto na casa da dona Sônia, quanto aqui, tudo bom. Maravilha, Chico. Que bom que você gostou da culinária do pessoal local aqui, dos caiçara aqui, né, de Ubatuba. E gostou também, experimentou a comida do Goiânia, aqui, Goiânia, Goiânia, que está aqui em Ubatuba, no estado de São Paulo. Muito obrigado. Por nada. Agora, eu ouvi falar que depois da janta aqui, vocês se esticam lá no sofá e vocês vão assistir um negócio lá. O que vocês vão assistir? Chico, ó, meu filho descobriu, né, através de um tempo, ele descobriu, acho que faz uns 3 anos que ele descobriu, o programa do Chico Abelha. Pois é. Então nós finalizamos aqui hoje. Graças a Deus tá aqui com nós aqui, ó. Então hoje eu vou assistir com vocês lá. Hoje você vai assistir com nós lá depois da janta. Legal. O Chico Abelha lá com nós aqui. Legal. O Chico Abelha vendo o Chico Abelha. Vendo o Chico Abelha. Gente, obrigado, viu?